Extrair petróleo da rocha? Como assim? O folheiro, ou xisto betuminoso, também está associado aos hidrocarbonetos, só é menos conhecido. Trata-se de uma rocha de granulação fina relativa rica em petróleo que não sofreu os processos de migração. A baixa permeabilidade da rocha exige um beneficiamento viável apenas quando a quantidade de óleo for maior do que 40 litros por tonelada de rocha. A segunda maior reserva mundial pertence ao Brasil, fica na Bacia do Paraná, na chamada Formação Irati. Você sabia disso?